E fala galera, estou aqui para mais um vídeo de Pirate de Venturi. É sério que o jogo não vai começar? Iniciando o jogo. O Blazer, o Blazer de Cato. Vamos ver se agora vai, gente. Tá, agora foi. Hub World. A gente agora vai para... Eu acho que é... Não sei, na verdade. Sinceramente, não sei. Frozen Acropolis. Que... Essa aqui é a Frozen Acropolis. Só que... No Sonic 2006 é a White Acropolis. Gente, falar uma coisa. Esse jogo tem 5 cutscenes, só que eu já joguei, eu já zerei ele uma primeira vez. É por isso que vocês não viram as cutscenes. E meu pé tá coçando. Os espertinhos, é. Não cortarem caminho. Vamos lá. Gente, sinceramente, eu gosto do Sonic 2006, eu acho ele um jogo legal, não é o melhor de todos, não. Tem bugs? Tem, vai. Mas... Caso você queira conhecer um jogo... Caso você esteja sem jogar algum jogo do Sonic, tipo, você já jogou a maioria, recomendo você jogar o Sonic 2006. Inclusive o Sonic P-06, que ele não deu no meu celular, mas talvez dê no PC. Que eu acho que para jogar no PC precisa de placa de vídeo. Gente, eu vou falar uma coisa. Saiu fase nova de Scary Stranger e Prankster 3D. Então em breve no canal aí vai ter aquela fase. Peraí. Tem coisa ali, não tem? Tem. Talvez amanhã mesmo saia o vídeo do Prankster 3D. São três novas fases. E depois saia a... o vídeo do Scary Stranger. Que eu tô atualizando aqui agora. Eu lembro que eu já morri muito nessa fase. Mas agora eu tô treinado. Acho que aqui é a parte final do mapa. Opa, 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 opa. Aqui seria meio que a parte que o Sonic, ele usa o hoverboard, vocês lembram da que foi o hoverboard? Na White Acropolis. Aqui, há outra Dodge Parade que seria as pedras piratas.
Ou como nós chamamos, Esmeraldas do Caos. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva e falou!